partir da denúncia de ontem do jornal Diário, a gente já fazíamos rondas diárias, tanto diárias como noturnas, aqui na Vila Olímpica. Na Vila Olímpica e no contorno do estádio Willie Davis. Agora, a partir de hoje, fizemos essa operação para ver se conseguimos pegar alguma coisa, mas infelizmente não encontramos nada. Mas a partir de hoje essas operações vão ser intensificadas e vamos aumentar o número efetivo de guardas aqui no local, guardas operacionais no local, para poder estar coibindo o uso de drogas e o uso de bebidas alcoólicas aqui no entorno do estádio Willie Davis e no complexo da Vila Olímpica. Nesta ronda de hoje, parece que a guarda encontrou muito lixo, inclusive resto de cachimbo de crack, garrafas de bebida, isso procede? É isso mesmo? Exatamente. Nessa varredura que a gente fez, encontramos muita sujeira, muito lixo. Lixo de diversas espécies, inclusive vários cachimbos para uso de substância entorpecente e garrafas de bebida, muita garrafa de bebida, garrafas de diversos tipos de bebida, tanto bebidas alcoólicas como refrigerantes, e tem muito lixo, realmente muito lixo acumulado no local. E isso indica a frequência de pessoas que usam drogas mesmo aqui. Exato, isso tudo nos leva a crer que muitas pessoas frequentam o local, tanto para fazer uso de substância entorpecente, quanto para fazer uso de bebidas alcoólicas.